O Cast 666 vai voltar para o Roblox? Bom, recentemente surgiu uma teoria falando que o Cast 666 voltaria para o Roblox. Bom, você quer saber mais sobre essa teoria? Vou contar para você. Bom, a gente teve o Blox Awards, tá? A gente teve o evento do Blox Awards e a gente também teve algumas teorias, porque aconteceu algo meio duvidoso durante esses eventos. Surgiu a teoria de que o Cast 666 ia voltar. Para quem não sabe quem é o Guest 666, eu já fiz um vídeo contando sobre a lenda dele e ele vai estar aí, mano. Ele tá aí no meu canal e eu vou lembrar de colocar ele nos cards. Por favor, me lembre. Se ele não estiver nos cards, mano, por favor, me lembre nos comentários de colocar ele, beleza? Então, mano, é o seguinte, galera. Surgiu a teoria de que o Guest 666 ia voltar. Mas como, mano? Bom, aconteceu algumas coisas estranhas durante o evento, porque, mano, alguns jogos do Blox Awards apareciam com algumas caras estranhas, como vai estar aparecendo aí na tela que eu vou estar colocando na edição, galera. Apareciam alguns rostos estranhos nos jogos, mano, e muita gente sabe que o rosto vermelho é do Guest 666, galera. Bom, isso daí já é um detalhe, uma parte da teoria, mas, bom, que é um Guest 666, né? Que é esse cara, velho? Pra quem não sabe, mano, antigamente você podia ser um Guest no Roblox, mano. Você podia ser um Guest aqui no Roblox. E bom, você era o Guest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, até chegar no Guest 666. Algumas das pessoas diziam que este Guest tinha poderes de administrador e podia conversar no chat sem ser registrado. Antigamente, se você fosse Guest, você só podia falar no chat se você fosse registrado, galera. E bom, como assim? Seguindo essa teoria, o Guest então podia falar sem ser registrado? Bom, mano, então como você já sabe um pouco sobre o Guest 666, mano, eu vou contar a segunda parte dessa teoria, mano. Porque durante o evento também do Blox Awards, falava o que, galera? Tinha uma foto estranha, uma print estranha que rodou, mano. Falando que 1x1, 1x1, 1x1 estava ali. E o 1x1, 1x1, 1x1 foi um hacker, galera, que ficou bem conhecido durante 2017, 2016 e etc. Ele ficou muito conhecido, mano. E muitas pessoas diziam, mano, que ele era aliado do Guest 666 e do John Doe. Bom, continuando esse fato aí, muitas pessoas disseram que o Guest 666 ia retornar ao Roblox ainda este ano. E que o Roblox já estava se preparando para evitar um possível ataque dele. Bom, com essas provas apresentadas aí, vocês acham mesmo que o Guest 666 vai voltar para o Roblox? Seria possível ele retornar ao nosso Robloxão, mano? Bom, galera, eu vou dar a minha opinião aqui agora. E eu acredito que ele não vai voltar, galera, porque até não tem nem como ele voltar, tá ligado? Mas é só a minha opinião. E aí, o que vocês acham, galera? Vocês acham que o Guest 666 vai voltar pro Roblox? Será que ele vai voltar mesmo? Ou será que é só conversa de um gaiato pra fazer pessoas terem pesadelos aí, ficar com medo da sua conta do Roblox ser hackeada, mano? Então, você gostou desse vídeo, galera? Então, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito, mano. E comenta aqui embaixo, galera, a próxima teoria que vocês querem ouvir. Se vocês querem a teoria do John Dewey, mano, se vocês querem a teoria do 1x1, 1x1, mano, eu vou estar contando elas aqui pra vocês. Tranquilo, galera? Então, muito obrigado por assistir esse vídeo. Até o final, valeu, até mais e tchau, falou, fui!